Bom dia, gente. Olha aqui só que maravilha. Levantando agora cedo, tomando cafezinho com pão de queijo, né, Rose? É, Cafezinho preto, feito aqui no fogão caipira. E aqui tá quentinho, viu? E estamos muito satisfeitos que hoje está chovendo. Veio uma chuvinha gostosa. E, gente, hoje a gente também teve uma outra surpresa não muito agradável, né, Rose? verdade. A Rose foi ligar a máquina de lavar e ela fez aquele barulhão. Pá, blá, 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 blá. Alguma coisa quebrada. E a gente vai estar analisando isso aí hoje e arrumando essa máquina e mostrando para vocês que também se consegue arrumar uma máquina quando dá algum problema. E vamos ver isso aí. Então, gente, essa aqui é a máquina. É uma máquina Electrolux. Ela é uma máquina muito boa. E, de repente, vocês também podem estar até com esse problema aí que a gente está aqui, né? Então, eu vou estar arrumando ela hoje. Eu já mexi nela. Eu já abri ela a hora que ela deu problema. E já vi que o problema é o rolamento. O rolamento que estourou. E eu vou estar trocando esse rolamento. Vocês podem estar acompanhando, de repente pode estar com esse mesmo problema aí e vocês vão ver que é fácil fazer a substituição. Talvez, se tiver com o mesmo problema, vendo esse vídeo, pode até também conseguir arrumar aí, sem problema nenhum. Vamos lá então, vamos colocar a mão na massa, né, gente? Então, para começar, nós vamos ter que desengatar essa mangueira, que essa mangueira aqui, ela joga água lá dentro da máquina. Ela tem uma peneirinha aqui, ó, que é bom guardar aqui, né? E vamos deitar ela aqui para poder ficar exposto. Aí é onde que eu vou tirar o rolamento, né? Do câmbio dela. Vamos lá então. Erguer ela com cuidado aqui. Não tem nada enroscando aí, né, Rosa? Não, Aí, ó. Opa! Escapou da minha mão, hein? Deu uma batidinha. Aí ficou jóia. E vamos lá trabalhar então. Bom, gente, aqui é assim. Eu já tinha abrido aqui para me identificar o problema. E eu identifiquei que é o rolamento, né? Aí o que eu fiz? Aí eu fiz o pedido pelo Mercado Livre. Comprei os rolamentos e comprei a chave para poder sacar o rolamento. Que para sacar esse rolamento não consegue sem a chave certa para sacar. E já chegou tudo e agora eu vou estar mexendo. Aí eu montei aqui de novo para mim estar abrindo para vocês acompanhar como é que se abre, como é que se mexe, tá? Aqui tá sem a correia, tá ali, daqui a pouco eu pego ela lá. E aqui, gente, então eu comprei o saca-rolamento. Sem essa peça aqui, sem essa chave aqui, fica muito difícil de fazer o serviço, porque o rolamento ele é muito justinho ali, e se não tiver esse saca-rolamento aqui, para tirar ele só com a mão e com ferramenta aí, qualquer ferramenta não consegue tirar, tá? Então eu comprei no Mercado Livre. É baratinho, baratinho, vírgula, né? Ficou aí em R$78 e pouquinho esse saca-rolamento. E comprei também o rolamento, gente. Olha aqui para vocês verem. Vem dois rolamentos, né? A gente vai trocar um, vai ficar com outro de reserva, né? Já é o rolamento certinho. E também é baratinho, R$30. Compra aqui os dois rolamentos. E aí eu já aproveitei também e comprei as molas. E essas molas aqui, ela vai para a parte de dentro lá da máquina. Já é um outro serviço. Depois a gente vê isso aí. Então, gente, para comprar o rolamento, vocês têm que comprar com a numeração certa. Para essa máquina aqui, é o rolamento 6802. Então tem que ser essa numeração. E daí, quando comprar também a chave para trocar o rolamento, tem que ser o saca-rolamento 6802. Tem que ser certinho, senão não vai dar certo. Tá? Então aqui, eu vou ali pegar a correia e vou estar desmontando isso aqui para vocês verem como que é. Não é tão difícil, mas tem que ter aí uma certa assim, dom para coisa, né? Tem que ter um pouco de conhecimentozinho sim. Eu nunca fiz curso de técnico nenhum,
mas eu sempre estou desmontando, né, Rose? Gosto de desmontar e montar. Então, quando é assim alguma coisa que é substituição de peça, eu vou e faço. Agora, quando é se tratar das placas ali, né, que é mais complicado, aí então já tem que chamar um técnico aí para fazer. Mas quando é esse tipo de serviço aqui, a gente faz. Então vamos estar fazendo isso aí hoje. Acompanhe a gente aí. Então aqui já está solto e eu já soltei uma primeira vez. Só para vocês verem. Aí então tira essa polia fora, né? Para você ver como é que ela é. Ela trabalha ali com sistema de embreagem para tocar a máquina. Uma vez tirando essa polia fora, o que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que tirar essa capa aqui para chegar a fazer a substituição aqui do rolamento. Mas vamos tirar aqui para dar uma mostrada direitinho como que é. Aí o que você tem que fazer então? Tem que tirar essa parte aqui, que é o sistema de controle aqui da embreagem do motor. Ele fica ligado aqui, ó, com essa ligação aqui que passa a corrente para ele ali. Aqui eu já desliguei, eu já tinha abrido, né? Então aí solta aqui, ó, esses dois parafusos. Soltando esses dois parafusos, é fácil tirar. Só puxar aqui, ó, ele vai sair. Aí. Essa peça aqui, ela atua no controle da embreagem aqui. Já já vou mostrar para vocês como que é o funcionamento aqui. Deixa ela do ladinho. E daí, essa parte aqui, tem que soltar esses parafusos aqui, ó. São 4 parafusos que segura essa capa. Aí solta esses 4 parafusos. Essa capa aqui é uma capa plástica, ela vai estar saindo. Esse aqui e mais esse aqui de baixo. Pronto. Aqui agora fica fácil para trabalhar. Soltou essa capa, aqui está o sistema do rolamento. O rolamento fica aqui dentro, ó. Esse eixo aqui, esse joguinho para cima e para baixo é normal. Ele pode ter esse jogo aqui, ó. É normal dele. Ele não pode ter jogo do lado. Aqui já estourou o rolamento. A parte de dentro eu já tirei. Ele só está com a capa por fora, que tem que usar essa ferramenta aqui, ó, para poder tirar. Se não tiver essa ferramenta aqui, não consegue tirar. E esse sistema aqui é o sistema de embreagem, que é quando ela gira aqui, ó, ela vem para cá e volta. Quando ela gira, ela vem para cá e engrena aqui, ó, para poder girar. Quando ela vai para lá, aí essa parte aqui gira solto, é onde que gira o lavador lá dentro. São dois sistemas. Tem a parte do lavador e a parte de fora que gira, né? Então é onde que ela trabalha aqui essa embreagem para isso. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai tirar, vai sacar o rolamento daqui. Vamos usar essa ferramenta aqui. Essa ferramenta aqui, gente, é assim. É simples de usar. Solta essa parte aqui da lateral. Primeiro, né? Soltando ela. Aí essa parte que vai ficar solta, tá vendo? Ó, pra vocês verem, ficou solto. Aí tira essa parte aqui. Essa partezinha aqui, ela se divide em duas. Ela vai ser colocada aqui, ó, para poder sacar o rolamento. Entendeu? Ela tem que entrar ali para sacar o rolamento. Aí o que vai fazer aqui? Se coloca ela dessa maneira aqui. É meio complicadinho para dar certo de dele entrar ali. Né? Tem que entrar aqui, ó.
Pronto, encaixou, tá vendo? Aí vai pegar essa parte aqui e tem que entrar por dentro dela. Antes tem que soltar esse parafuso aqui, ó. Que é esse parafuso aqui que vai puxar o rolamento, ó. Esse aqui que vai fazer o saque no rolamento. Então puxa ele, solta ele, né? Aí soltou ele, olha lá, fincou lá. Aí pega essa parte aqui, ó, e encaixa aqui, tá vendo? Pra vocês verem, ó. Olha que facilidade. Uma vez encaixado aqui, aí vem aqui e aperta essa aqui, ó. Que vai apertar para afirmar, para poder segurar, para sacar o rolamento. Deixa eu até virar ela para o outro lado para ficar melhor. Está meio na contramão. Pronto, bem apertado, ó, para vocês verem, ó, não sai, tá vendo? Ó, tá amarrado, tá seguro. Aí nós vamos apertar aqui, ó. Vamos sacar ele apertando aqui. Olha aqui para vocês verem. Já tá vindo. Pronto. Olha para vocês verem que facilidade que é. Tirou. Se não tiver essa chave aqui, não consegue tirar o rolamento dali, de maneira nenhuma. Tem que ter. Então, comprando ela, você vai ter ela sempre guardada em casa. Sempre que precisar de fazer um reparo desse, você vai ter. Olha aqui para vocês verem. Tirou aqui. Olha aqui. Essa é a capa do rolamento. A parte de dentro do rolamento, espera aí que já vou pegar o novo ali. Olha aqui o pedacinho, tá vendo, Rosel? Tá, quebrado. Estourou, quebrado. Então essa aqui é a capa de fora do rolamento, que ela entra imprensada. A parte de dentro entra solta, folgada. Então ela já arrancou. Quando estourou o rolamento, ela já caiu as rolemãs e ela caiu a parte daqui. Agora, essa parte de fora aqui, ela entra prensada, que é que segura o rolamento. Então, se não tiver essa ferramenta aqui, vocês não conseguem tirar. Agora, uma vez tirado, já caiu aqui, não sei para onde foi parar o danadinho. Tá ali embaixo, já, lá, nós... Ah, tá ali. Tá ali. Pronto. Agora vamos pegar o rolamento novo aqui. Aqui tá o rolamento novo, né? Tirei da caixinha aqui, aqui ele tá aqui. Vamos abrir aqui para vocês verem. Olha aqui. Né? Olha aqui o pedacinho, né? Que estourou. Ó, pra vocês verem, é o mesmo tamanhozinho, tá vendo? Então essa parte de dentro aqui, quando ele estourou, essa parte de dentro aqui, ela já caiu, ela já sai com facilidade, porque ela entra folgada, né? Aí tem as rolemãzinhas aqui dentro, caiu tudo. Agora essa parte de fora aqui, ela entra prensada. Então agora, para substituir, tem que ser assim, tirou. Primeiro tem que verificar se não ficou nenhuma rolemãzinha, nem um pedacinho de nada lá, né? Pode ver que tá tudo limpinho. Aí ele vai entrar assim, ó. Você vai colocar ele aqui, ó. E ele tem que entrar na pancada, tá vendo? Você coloca ele aqui. Pronto. Aí ele tá aqui, colocadinho. Aí o que eu vou fazer? Eu vou usar essa própria ferramenta. Deixa eu tirar tudo aqui. Eu vou usar essa própria ferramenta aqui. E vou colocar aqui, ó, em cima dele, tá vendo? Olha como é que ela imprensa. Olha lá. Pronto, travou. Olha aí pra vocês. Agora tem que dar uma batidinha, porque ele tem que estar bem firme ali. Deixa eu pegar o óculos para me dar uma olhada. Olha aí para vocês verem. Pronto. Tem que dar mais uma. Tem que dar mais uma chegadinha. Deixa
Mudar de posição aqui. Pronto. Isso aqui tem que ser na pancada, viu, gente? Isso aqui não pode ser, não tem como ser assim, sem bater, não. Tem que colocar batendo mesmo. Isso é normal. Mas tem que chegar mais um. Tem que chegar mais um pouquinho aqui, ó. Pronto, agora tá certinho. Então, uma vez trocado o rolamento, esse jogo aqui, ó, é normal. Todas as máquinas, esse jogo aqui é normal, tem que ter esse jogo. Agora não pode ter jogo aqui, ó, para lá e para cá. Então, trocado o rolamento, esse aqui é o sistema de embreagem que eu falei, ó, ela trabalha assim, ó, né? Ela gira, pode ver que sobe aqui, tá vendo? Para poder engrenar aqui na outra, nessa parte aqui, ó. Essa parte aqui, tá vendo? Essa parte é colocada aqui, ó. Aí ela gira, tá vendo? Ela gira e não pega. Agora para acionar, olha lá, ela sobe. E aí é acionado por essa peça aqui, ó. Essa peça ela vai aqui, né? Nesse meio aqui, ó. E ela aciona para lá e para cá. Aciona para lá e para cá. Tá? Então o comando é isso aí, é simples. A troca do rolamento é isso aí que vocês viram. Agora é só montar tudo aqui, pôr a máquina para trabalhar, vai estar zero de novo. Bom, gente, colocado então o rolamento, agora é começar a montagem. A gente começa colocando essa capa de volta aqui, ó, no mesmo local. Elas são 4 parafusos. É só. Aí tem que analisar essa parte aqui, tem que ficar para lá, que é onde que vai encaixar essa parte aqui depois, tá? Se não prestar atenção, coloca ela errada aí, complica tudo. Tem que tirar de novo, né? Aqui é outra chave que vai. E hoje tá caindo uma chuvinha. Até agora não parou a chuva, né, Rosa? Tá friozinho. É muito bom isso aí, chuva. Chuvinha boa. Bom, gente, então aqui assim, aqui é só colocar aqui e acochar. Já tá colocado, agora é só apertar. E olha só quem que apareceu aqui. Para dar uma mão aqui, né, Rosa? Eita, os franguinhos ficam por aí. E a chuva continua, Rosa? Continua. Que bom, hein? Aqui eu já estou terminando de acochar o último parafuso. Pronto. Aí, ficou firminha. Colocado. Agora nós vamos colocar a polia. Antes de pôr a polia, eu vou colocar essa peça aqui, ó. Essa peça aqui é melhor colocar antes de pôr a polia, porque essa parte aqui, ela tem que ir dentro desse comando aqui, que trabalha aqui a embreagem, tá vendo? Para vocês verem, ó. Ele trabalha para cá e para lá, ó. Ele traz a embreagem e volta, tá vendo ali, Rosa? Pegando bem, ó. Ele trabalha aqui, ó. Então, eu tenho que achar a posição certa dele para ele encaixar no meio certinho aqui, ó. Aí essa parte aqui, ó, que tem esses dois
esses dois peguinhos aqui, ele coloca primeiro encaixadinho ali, assim, ó, que daí fica facinho para colocar, ó. Coloca aqui e empurra para lá, tá vendo? Lá, pode ver que ele encaixou certinho, ó. Aí é só pegar esses parafusos aqui e parafusar. Se ele tiver fora ali daquele sistema de embreagem ali, aí, não, aí lasca tudo, viu, gente? Aí tem que ter esse cuidado para colocar ali. Agora é só apertar. Pronto. Essas roscas aqui tem que tomar cuidado na hora que estiver apertando, não apertar muito. Aperta aqui, ó, a hora que sentiu que afirmou, para, porque é plástico isso aqui, viu? Pronto, tá colocado. Aí é só colocar a polia. Bom, então agora é hora de colocar a polia. Essas engrenagens aqui, analisa quando tirar para ver se não tá roçada, né? Porque se houve danos nessa polia aqui, o certo é trocar, né? Porque isso aqui é que faz funcionar a máquina. Senão começou a roçar aqui, aí dana tudo. Para colocar a polia é muito simples. É só colocar que ela vai encaixar direitinho ali. Aí coloca a arruela e o parafuso. O parafuso ele é porca-travante. Aí é só apertar. Pronto, agora aqui que é a hora, ó. Se vai apertar aqui, sem travar, o que acontece? Não tem como travar, ela roda. Aí se eu seguro aqui com a mão, dificilmente consegue segurar com a mão. Com certeza tem uma chave própria para segurar isso aqui. Aí como eu não tenho uma chave própria, o que eu vou ter que fazer então? Eu vou ter que improvisar, né? Aí o que eu faço? Eu coloco uma chave aqui, e vou ter que atravessar uma chave aqui no meio. Para poder forçar ao contrário aqui, ó. Para não poder apertar. Aqui eu sozinho dificilmente eu vou conseguir aqui. Aí eu vou precisar da Rose. Né, Rose? É. Bom, agora tudo apertado, tudo justinho. Esse jogo para lá e para cá é normal. Pode ter esse jogo, não pode ter jogo para cima e para baixo. Aí agora nós vamos colocar esse plug aqui. Pronto, plug colocado. Agora vamos colocar a correia. A correia é só colocar aqui e girar que ela encaixa. Pronto. Deixa eu pegar. Aqui em cima ela não está bem encaixadinha. Não pode ficar assim. Ela tem que estar encaixada no lugar certinho. Aí, agora sim. Aí, ó, verificou. Pode ver que agora tá certinho, tá vendo? Encaixada certinho, embaixo certinho. Agora é só erguer a máquina e ligar ela. Serviço completo. Bom, gente, agora é só erguer a máquina para colocar no lugar de volta. Opa. Vamos ver essa mangueira aqui. Pronto. Bem, aqui já está na posição, agora vamos engatar aqui a mangueira de volta. Não esquece de colocar a peneirinha, né, gente? Coloca a peneirinha aqui
Pronto. Agora é só pôr ela para funcionar e vamos ver se ficou jóia mesmo. Vamos lá. Olha aí, ligou direitinho, tá funcionando direitinho. Agora ela tá enchendo. Aí quando começar a trabalhar em alta velocidade, vamos ver se não tá fazendo nenhum barulho. Olha aí, gente, trabalhando macia, silenciosa. Nem parece que tá trabalhando, né? E a chuva continua, gente. Olha só que maravilha, que coisa linda. Ficou perfeita, viu? Perfeito, jogando água perfeito. Olha aí, gente, perfeito. Trabalhando redondinha, sem nenhum barulho, silenciosa. É assim que é sempre o funcionamento dela. Ficou perfeito. E é isso, gente. Olha aí, a chuva continuando lá fora. Tá fresquinho, tá gostoso, tá um dia ótimo, excelente. Um abraço para vocês todos, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço, gente.